bom dia. Olá, tudo bem? Olá, tudo bem? Oi, tudo bem? Esse motorista é um anúncio que está tarde. Olá, motora, beleza? Já estamos atrasados. Esse motorista parece perdido. Olá. Oi, como vai? Está muito atrasado o motorista. Três dias de atraso no motorista. Olá, tudo bem? Bom dia. Opa.
grande problema. Merda de motorista. Vai ser pedido. Louco, tio! As palavras dessas palavras. Caralho, merda de motorista, vai ser fudido.